Olá pessoal, vamos conversar sobre um assunto mais leve. Por que um homem faz xixi no chão, né? Eu li uma pesquisa na Inglaterra que eles fizeram um teste que porque o letro masculino, que nem é assim, é um spray, né? Um borrifador de água. Quando a gente pressiona, aqui não tem o pinto do homem também é a mesma coisa. Ele não tem uma mira laser. Principalmente você não sabe onde você está fazendo xixi, né? A pesquisa mostra, porque a uretra humana não é um cano com uma redondinha perfeição, né? É uma fibra fechada, né? Ele fecha o tempo todo. Então não é redondo. É onde que passa a urina, ele fecha por pressão. Então quando vem a urina a pressão, o que são fios de água? Água são as bolinhas de H2O, né? H2O são um monte de bolinhas saindo de um cano, né? Quando sai do cano, ele não vai tudo reto que nem a laser, né? Não vai mirar no vaso, apesar do vaso ter desse tamanho. O homem, todo mundo mira, mas as bolinhas de urina, ele sai e desvia, né? A pesquisa mostra quando mesmo o homem está urinando com a perfeita filmagem, que está urinando no vaso, mas a microcâmera mostra que a urina sai pelo lateral a de 1 metro de distância, até assim, ó. Então, por isso, toda vez que a gente faz xixi, a mulher logo seguida, ô, pô, você urinou no chão? Mas o que que urinou no chão? A gente não urina no chão, mas tem cheiro de urina no chão, né? São os micros, pequenos partículas de água, são todas bolinhas de H2O, não sei, são 5 milhões de bolinhas de H2O espalhadas por aí. Então, para não causar a reclamação da esposa, você pode tomar pano, depois de urinar, dá uma passada por lado do vaso, mais ou menos meio metro de distância por volta, provavelmente você já resolve. Também, no sua calça, né, short, também cheira a urina, por causa, justamente por causa disso. Que nem essa aqui, né? Quando eu espirro a água, ó, eu estou espirrando água, você vê? Eu não estou espirrando no papel, mas o papel está molhado, ó. Dependendo da força que eu faço, ó, quando faço mais esforço, ó. Então, dependendo da pressão que o homem está urinando, né? Aqui está meio exagerado. Então, você vê, aqui tá, o papel está tudo molhado, que não está urinando no papel. Aqui como fosse no chão, ok? O homem está urinando, ó, normal para vaso, né? Não estou defendendo por mim, tá? Mas todos os homens fazem o mesmo jeito. A gente não tem mira laser. E a urina, essas são bolinhas de água, são os molículos de água, são as bolinhas. Eles vão sair correndo do mesmo cano e que vão espalhar normalmente. Você pode fazer um cano perfeito, né? Ou assimilação, sei lá, PVC, silicone, o que for. Agora, você coloca uma pressão certa, você pressiona. Ele espalha pelo lado. Isso é física, né? O física fluido. Você pode estudar, pode. Não tem. Nenhum homem vai, não sei, se colocar um cano por fora para não espalhar a urina ou sentar, né? Parabéns quem consegue fazer xixi sentado e a sua esposa, sua namorada não vai reclamar. Não é porque. Não estou falando por mim, que alguém reclamou. Isso é ciência. Ninguém, nenhum homem nessa planeta. Faz no xixi em pé e capaz de não espalhar a urina, não é visível, claro, são as bolinhas pequenas, mas todo mundo espalha, não vai ser, não fez, ninguém quis fazer xixi no chão, mas tem urina no chão, ok? Isso é a ciência. Tem que ter um bom senso, paciência e a gente mesmo tem que entender, porque vai, pô, você faz xixi no chão, você, todo homem faz xixi no chão. É verdade, mas não é verdade. Não é propósito. Não é porque a gente não mirou certo. A gente mirou certinho. Aquele lá, apesar que não tem a mira laser, mas a gente consegue mirar. Só que ele escapa, ok? É uma explicação científica. Não sei se é útil, mas se você fosse mulher, você vai entender que a gente não fez propósito, fez, mas fez. Fez no chão.